Relebinhas, tudo bom? Hoje eu vim mostrar aqui alguns os sons de alguns freestyles aqui que a gente tem. A maioria vocês conhecem, né? Todos, né? Que é o polvinho, os pops e os squeeze. Só isso, tá, pessoal? Então vamos lá. Primeiro eu vou tirar todos os vídeos e só vou deixar o primeiro que eu vou colocar o som, que é esse. Então vamos lá. E esse é o barulhinho do pop do coração, olha, gente. Eu gosto bastante dele, eu acho ele muito lindo, né? Mas tem uns rasgadinhos, então não reparem, tá, gente? Então, vamos pro próximo, que é o de coelho, que é o meu, gente. Olha, escuta o barulho, é muito bom. Pronto, gente, esse é o barulhinho dele, tá? Eu gosto bastante, então vamos pro próximo. Eu travei o vídeo, gente, pra ficar melhor. Então, esse é o próximo, que é o polvinho. Ele não faz barulho, só que se vocês tivessem aqui, vocês iam adorar apertar, gente. Ele é muito bom de apertar. Além de não ser uma coisa que faça zoada, ele é muito bom de apertar, gente. Ó, se vocês... Eu vou colocar aqui pra vocês apertarem. Apertaram, pessoal? Eu tenho certeza que não, né? Mas, gente, é muito bom. E se você tem um polvinho aí na sua casa, eu tenho certeza que você já tentou apertar a cabecinha dele e foi muito bom. Eu travei o vídeo, gente, naquela hora pra ficar melhor. Esse é meu squish de coração, gente. Eu vou mostrar a zoadinha dele um pouquinho, né, gente? Porque ele, gente, ele não faz muita zoada. Vou mostrar aqui melhor pra vocês, ó. Eu vou colocar bem na zoadinha do celular, gente. Ó, peraí. Hoje tá aqui, ó. Viu, gente? É muito bom. Ó, eu gosto, né, gente? Mas eu não sei vocês. E pra finalizar, gente, esses dois pops foram feitos caseiro, que foi muito simples de fazer, entendeu? Esse daqui eu não tô mostrando ainda, porque ele vai ser o último. Esse foi o último... o último squish que eu fiz, que minha prima, gente, ela adorou o desenho, né? Ela adorou mesmo. E ela gostou, gente. E ele não faz muita zoada, mas ele... Gente, se vocês escutarem essa zoada, é porque meu irmão tá aqui do meu lado. Ó, gente, eu acho ele muito bom de apertar, mas ele não faz muita zoada. Mas bom de apertar ele é muito, gente. Então, vamos lá. Então, gente, esse foi o vídeo, né? Então, gente, eu vou mostrar a zoada do coração pop, do polvinho, que não tem zoada, do meu pop de coelho e dos meus squishes. Então, gente, tchau, até o próximo vídeo. E deixe seu like, tá, gente? E muito obrigada pelos 57 inscritos.